desejo de Deus está inscrito no coração do homem, já que o homem é criado por Deus e para Deus, e Deus não cessa de atrair o homem a si. Somente em Deus o homem há de encontrar a verdade e a felicidade que não cessa de procurar. Este é o parágrafo 27 do Catecismo da Igreja Católica, onde ele nos diz uma verdade. O coração do homem busca a Deus. Existe uma inquietude dentro de nós que muitas vezes nós não conseguimos traduzir e que muitas vezes, você já deve ter feito isso, eu também já fiz isso, muitas vezes a gente acaba querendo saciar essa inquietude com outras coisas. Mas essa inquietude no nosso coração existe e é chamada vocação a Deus. Eu e você temos uma vocação a Deus. Eu e você somos chamados a estar com Ele. E o nosso coração, ele não vai repousar, ele não vai se aquietar, ele não vai encontrar a felicidade plena se não se encontrar com Deus. Há muito tempo foi feita uma pesquisa, e até na televisão e em outros lugares saiu, em que dizia que as pessoas mais felizes eram pessoas que tinham uma religião. Ou seja, eram pessoas que estavam buscando, eram pessoas que estavam indo atrás de Deus. Alguém que de alguma forma fazia parte de alguma religião, alguém que de alguma forma se encontrava com Deus, ou tentava se encontrar com Deus, e ali, já no caminho, elas encontravam a real felicidade. Eu queria dizer para você uma frase de Santo Agostinho muito interessante. Um homem sem religião é um peregrino sem meta, um questionado sem resposta, um lutador sem vitória, um moribundo sem nova vida. Nós precisamos sim de uma religião, porque a religião nada mais é do que a busca para encontrar-se com Deus. Se você for olhar ao longo da história da humanidade, você vai ver que o homem ele sempre buscou a Deus. Ele, embora não soubesse quem era Deus, embora ele não soubesse quem era o Deus verdadeiro, o homem ele sempre procurou buscar Deus de outras formas. Se você for olhar ao longo da história, o homem ele fazia rituais, adorava o fogo, o homem fazia cultos, sacrifícios, adorando trovões, raios, lua, animais. Ele sabia que existia alguma coisa superior a ele só não sabia o que era. E muitas vezes até ele foi confundindo as coisas e trocando criatura por criador. Deus não é fogo, mas Deus criou o fogo. Deus não é trovão, mas o trovão faz parte da criação de Deus. Deus não é um animal, mas Deus criou os animais assim como nos criou. Mas dentro do ser humano sempre existia essa busca. Existe um Deus, existe alguém superior e eu quero encontrá-lo. Por isso eu quero dizer a você uma coisa muito verdadeira. Você não vai ser feliz sem Deus. Essa felicidade que você talvez sustente agora dizendo eu sou feliz, ela não vai ser plena se você não se encontrar com Deus. A felicidade verdadeira, plena e eficaz está em Deus e vai ser plenamente vivida quando você estiver com Ele. Eu sempre digo para as pessoas, não adianta, eu também já vivi essa experiência de buscar Deus na bebida, nas festas, nas farras, nas diversões, mas você não encontra Deus ali. Você encontra Deus dentro do seu próprio coração. Santo Agostinho também diz uma frase muito interessante. O teu anseio é a tua oração. E se for um anseio constante, é uma oração constante. Por isso, olha para dentro do teu coração e fala com Deus. É simples. É fechar os olhos e conversar com o Senhor do teu jeito, da tua maneira, com as tuas palavras, sem se preocupar com o português rebuscado, com o português correto, porque Deus te entende como você é. Mas olha para dentro do teu coração e diz, Senhor Jesus, se tu existes de fato, venha ao meu coração, fala comigo, sacia esta sede, esta inquietude da minha alma, que eu não sei explicar, mas ela existe, ela é real. Vem, Senhor, ao meu encontro, transforma o meu coração, fala comigo. Eu tenho certeza que o Senhor não vai ficar imune à tua oração. Eu tenho certeza de que o Senhor vai estar contigo
em todos os momentos. E depois de uma oração profunda, de uma oração sincera, falando a tua verdade para Deus, eu creio que o Senhor vai se revelar a você. E você vai ser muito, mas muito feliz. Eu lembro do dia em que eu fiz esta oração verdadeira, e a partir daquele momento, eu nunca, nunca mais fui a mesma pessoa. Por isso eu quero pedir que o Senhor toque no teu coração, que o Senhor se revele a você, que o Senhor fale, que o Senhor neste momento venha ao teu coração e te visite. E que esta sede, esta ansiedade, esta tristeza, essa sensação de vazio, ela seja dissipada pela própria presença do Cristo que habita no teu coração neste momento. Que esta presença do Cristo Jesus verdadeira possa transformar o teu coração neste momento, onde quer que você se encontre. E que o Senhor te dê forças para conversar com Ele. Que o Senhor, que essa sede, ela seja maior do que a tua descrença, que ela seja maior do que as tuas expectativas. Porque eu sei que a partir do momento em que o Senhor habitar no teu coração, todas as expectativas serão saciadas. Eu espero você no próximo vídeo. Que Deus te abençoe, que Deus te faça muito feliz e que Deus se revele a você. Domingo Bispo.